gosto de criar porco, não. Até já chegar é muito chão, né? Demora esse aqui, porque eu comprei era Mojano, sabe? Que as duas. Uhum. Eu comprei enxertada. Aquela ali o cara, acho que rematou num leilão, parece, que vem santo. É, ganhou no sorteio. Sorteio, né? É. Sei lá. Quanto que você pagou nela? Mal de pergunta. Paguei 700. E aí ela já tava com 100 quilos, mais ou menos. É, essa aqui também, 700. Porcão. Então deu 1.400 mais 700, né? Foi os três juntos. O senhor de Oiá... onde é que o Dão buscou com nós? O senhor de Oiá, o senhor sabe quanto pesa? Mais ou menos sei. Quando eu trouxe essa porta, ia pesar mais de 100. Porque o senhor só compra porco no oi. É, no oi. E o senhor já tomou prejuízo? É. Aqueles lá eu vou tomar prejuízo. Vocês comeu muito. Mas só que era 7. Não, mas eu falo assim, aquele lá foi um caso assim, né? A parte. Ah. Mas o senhor olhar e falar assim, vai dar 100 e dá 80? Já aconteceu? O senhor compra sempre sobrando? No olho. Tipo assim, o senhor acha que vai dar 100 e o senhor fala 90? É, 85. 85, entendi. Eu faço negócio desde 8 anos. Desde 8 anos eu não negocio. É. 8 anos de idade? 8 anos de idade eu faço negócio. O que foi o primeiro negócio que o senhor fez? Eu comprei cavalo e vendi cavalo velho. Burro, não, velho. Mas o primeiro negócio que o senhor fez, o senhor lembra? Ah, não lembro, não. Primeira troca que você fez? Não. Como é que eles falam? É muito no Ceasa, né? Gambira que eles falam, né? Gambira. Eu não lembro, não, porque faz muito tempo. Mas o senhor faz desde os 8? É desde os 8 anos. O senhor aprendeu com o pai? É. Meu pai não era muito bom no negócio. Catira, que eles falam também, catira. Né? É, catira. Eu fazia muito catira. Você que pega ele? Pega ele com a mão, velho. Deixa eu pegar ele aqui, senhor. O senhor arruma lenha na onde, seu Paulo? Eu vou buscar porque é calipta lá. E que lenha que é? Calipta, é. Pra que lenha nós serra lá e traz, como você é. Não tem muita frescura, não? Não. Baú. Mas você conhece, né? Mas tem que ser lenha de árvore boa, ou não? Nós vamos cortar uma abacateira, não dá lenha não, né? Dá? Dá? Dá também. Só que aí tem que arrumar um caminhão pra pegar, né? É. Aí dá trabalho demais, né? Secou o bacateiro? Não, nós vamos cortar ele verde. Pra quê? Ah, ele tá num lugar que tá meio perigoso. É, perigoso por causa da casa? É. Plantou muito pertinho. Ah, eu também não gosto não. Isso aí, ó. Eu tô cortando aqueles galhos que essa árvore que não vai cortar, sabe? Aham. Uhum. Não vai tá podando ela. Eu vi que ele tá castrado, mas é, não. Castei ele. Eu, o João e o Caio. Nós amarra, põe um pito nele aqui, ó, e amarra atrás na coisa. O que é pito? Pito põe aqui, ó. Nas presas e puxa. Aí acabou. Ah, pra segurar? Pra segurar e passa na virilha. Levanta ele pra rio. É o senhor mesmo que castra? É, eu mesmo. Com quem que o senhor aprendeu isso? Ah, aprendi com meus avôs, meus pais, sabe? A pessoa, por exemplo, eu não sei muito ler, não, mas inteligente eu sou muito, graças uhum. a Deus. Sabe? E tem uma fase certa, seu Paulo? Do que? Tem, tá, tem, na lua nova. Tá, mas da lua, mas e de idade do porco? Idade, qualquer idade. Se nascer hoje, pra castrar amanhã. Rapidinho assim? É, só que eu não faço isso, não. E é mais mas fácil, ele novinho? Na granja é 2 dias. Nasce hoje que 2 dias escapa e vacina já. Mas é mais fácil. Hã? É mais fácil. Eu acho mais ruim. Novinho é mais ruim. É bom desse tamanho, ó. Diz que na granja eles quebram o dentinho dele também, quebra, né? Quebra e corta. Aqui tem que fazer isso também? Não, eu não faço, não. Deixa crescer. Eles cortam o dentinho pra não estragar as maminhas das porcas. Ah. Eles cortam aqui também, ó. Os dentes dele crescem assim, ó. E fica cortando os lábios dele. Tem que saber quebrar o dente? Porque senão, se ficar uma lasquinha, é pior do que o dente. É, tem que cortar certinho. Que aí que ela corta mesmo. Tem o veterinário, né? Tudo lá nas granjas. Quando é granja, posta 2 pessoas à noite. Fica uma até meia-noite, outra meia-noite por dia. Vendo as porcas da cria, sabe como é que é? Como é que tá as porcas, uhum. como é que tá... O senhor tava falando do seu pai, do seu avô. Eles também mexiam com porco igual o senhor? Nossa! Era mais. Aqui mesmo, ó.
Nós tínhamos umas portas grandes e uns cachaços. Uhum. E um dia saiu o tiqueiro. Uhum. Aí meu pai foi fechar esse, o cachaço deu uma mordida na perna dele, cortou um tanto assim, ó, desse afunduro, ó. Ele ficou 3 meses de cama. Mas... O cachaço não morde assim. Ele morde assim, ó. Ah, ele morde rasgando. É, rasgando assim de lado. Jogando pra cima. Ele não morde desse jeito assim. Aham. Uhum. Cachorro que morde assim, não morde, sei lá. Morde e puxa. É. Porco, o cachaço não. Joga pra cima. Porque ele passa correndo perto de você aqui, ó. Eu te meto o dedo na perna aí, que o rasgo é desse tamanho, ó. Nossa. Eles fazem assim, ó. E tinha um tal de criar sorto também, não tinha? Então, nós criava sorto. Parei a porca daí 2, 3 quilômetros daqui. Então, eu buscava. Não, mas... 3, 4 porcas. Mas era a terra de vocês? Não, lá do Jaguarão, pra lá, era a fazenda lá. Vocês alugavam? Não. Eu sumia pra lá. Ah, e aí vocês iam lá buscar? Não, buscava aí, os barrotes estavam desse tamanho já. Eu sabia que era nosso já, sabe? A turma da colônia. Ah, não porque tinha? Naquele tempo tinha colônia lá, tinha 50, 60 famílias. Tinha 60 casas de duas grupos. Não tinha nem discussão. Não. Sabia que a porca era sua. Às vezes eles iam nas hortas lá, começaram a estragar, eles avisavam, ô, seu Paulo, seu Zé. Meu pai chamava José. José, as porcas estão querendo estragar os treinos, as verduras na horta aqui, né? É pertinho da horta. Aí nós vinha lá que tocava e ia embora, tocando. Passaram os corvos, tudo. É. Chegava aqui que amarrotar 30 leitão, 25, 30 amarrote. De uma porca só? Não, três porcas saíram. Três porcas. E as criavam tudo de uma vez? Criava, tudo de uma vez lá dentro do mato. O senhor quer ajuda? Não. O que, que o senhor tá fazendo? É, isso aí é amônia? É. Tô puando ele, porque essa pelota é ruim, né? Isso aí não queima a mão, seu Paulo? Não. O que, que essa amônia faz na planta? Reage a planta, né? Ela dá um gás nela? Dá. E tem uma medida certa por pé ou não? Não, tem que jogar certo, né? O senhor joga um punhadinho na mão? É, na mão. Porque, não, tipo assim, não tem uma medida tipo uma colher, um trem, nada? Não, eu jogo com a mão mesmo, assim. Aí o senhor passa ela na peneira e ela esfarela tudo. É, eu bato e esfarela. Essa faz mal se cair na folha? Vai, sapeca. Queima que nem um fogo mesmo. Queima. É, mas alguma folha embaixo cai mesmo, sabe? Aham. Uhum. Na raiz ali, se cair, não faz mal, não. É só a folha mesmo. É. Antigamente tinha isso também, seu Paulo? Tinha. Não. Era amônia que chamava? Lá atrás não tinha, não. Não fazia nada, não. Não adubava, não. Não tinha adubo, né? Esse chama sulfato de amônia, né? Tem muita cobertura. Tem 0021, tem 20. 0020. Essa tem um nome assim ou não? Não, essa é amônia mesmo. Só amônia mesmo. É. Ela tem muito nitrogênio, sabe? Ela faz a planta reagir. Nitrogênio? Nitrogênio. Nitrogênio. E... Tem um até fósforo nitrogênio. O senhor tem ideia de onde que sai isso aí? De onde que eles tiram isso? Tem as fatas, né? Mas eu falo assim, alguma planta que eles pegam, algum mineral... Não sei, aí eu não... Não faz ideia. Não. Aí não tem ideia. Tem que ter a... Antes de plantar, o senhor joga um calcário, alguma coisa? Joga calcário e adubo. Adubo granulado. Na planta ali? É, antes de plantar, já joga a planta, né? O calcário eu ouvi dizer que tem que ser antes de... O calcário é na hora que vai começar a tratar a terra. É. Tem que dar um prazo, não pode jogar o calcário junto com o milho, não. Não, é 90 dias, 60 dias antes. Antes? É. O que que acontece se jogar junto? Porque o efeito dele é 90 dias. Ah, senão ele não dá efeito. Não. Ele já ouvi dizer que ele estabiliza. É. O chão, né? Se você jogar antes. O pH do chão, né? Se plantar, ao comer tiver grande, que até vai fazendo efeito, sabe? Sei. Aí já não melhora muito. Esses grãozinhos menorzinhos não tem problema, não. Não. Vai assim mesmo. Passou aqui na peneira. Agora só junta ele. É, esse é latinha, né? Aí eu te falei, ele queima a mão, isso aí? Não. Não queima não, né? Ele ajuda a limpar a mão. Ah, é? É. Ixi. Porque tem um que queima a mão, não tem? Se tiver machucado, tá te sara. Sério? Tá, é. Mas não tem um adubo que queima a mão? Não. Adubo eu nunca vi, não. É que a mão do povo da roça também, ela é uma mão mais grossa, né, São Paulo?
Não é igual a nossa que mora na cidade, aí, não, ó, né? A mão que não machuca fácil, não, não, né? Eu fui pegar pra fazer isso um dia, eu fiquei com a mão ardida, não sei se eu postei em alguma planta, algum trem. Eu fico meio sapecado, parecia que eu tinha queimado a mão. Isso aqui, ó. Aí tinha um fazendeiro aí, ele catava tomate. Ele comia tomate com isso aqui, ó. No lugar do sal. Não, mentira. É, comia. Põe a mão e comia. E esse homem não morreu, não? Ali ele conhece ele. Ele é vivo ainda? É, não, é morto já. Mas será que ele não morreu de comer esse trem, não? Não, não sei. Mas que ideia, doido, ué. Cortava o tomate e põe isso aqui e comia. Mas será que é salgado? É salgado. É salgado? É salgadinho. Deixa eu. Será que não faz mal? Experimenta aqui, ó. Vamos ver. Ele parece um açúcar, né? É salgadinho. É bom. É gostoso. Rapaz, mas até. É. Sapeca a língua. Não. Mas é bem salgadinho. É. Ele põe água. Ele põe um pouquinho e comia no tomate. Ele comia no tomate. Quando tinha sal na roça, né? Deve não levar sal. Olha. É plantar muito tomate, batata. Mas não deve ser bom isso, não. É comer não. Amônia. Isso aqui não sei o que tem no meio, né? Aham. Uhum. Quer que eu leve um pro senhor? Pro senhor trabalhar? Rapaz, mas que homem doido. Olha, eu pus um pouquinho na língua aqui. A língua tá parecendo que eu queimei ela, ué. Ei, ai. As ideias. Diz que o homem comia tomate com sulfato de amônia. Só conheceu ele? O adubo, São Paulo, tem que... Isso aí é igual adubo, que tem que chover depois, no mesmo dia? Não, ele some. Ele some sozinho? Aqui é molhado, some. E aqui o senhor só usa a água da chuva ou o senhor mesmo rega o pé dela? Pode regar. Se tiver precisão de regar, dá pra regar. Esses dias não tá precisando? Não. Na época da seca faltou água pra vocês aqui, São Paulo? Não. Vocês têm bastante água, né? Não, não. Porque o corguinho de vocês ali, que uma nascentezinha que tem ali, ela sai muita água, né? Sai. Ixi, tão rio d'água, você veio pra baixar? Uai, eu ainda não fui lá não, mas depois eu quero ir lá pra ver. Desce aí pra você ver no caminhozinho que é aí, ó. E não... O quanto tá desbordando. E já aconteceu isso? Já. Outras vezes? É normal. Normal. Não tá tendo água em excesso também, não? É. Agora tá um pouco excesso, né? É. Tá. Tá chovendo muito também, né? Quantos dias demora pra esse trem entrar pra dentro da terra, seu Paulo? Três dias. Três dias já tá na planta. Já. E ele, se não pôr, o milho não vinga. Ah, é. Já deu um aqui. Essa é a segunda. Essa é a segunda mão. Agora é adubação, né? Que já deu no chão. Mas como choveu muito, o adubo absorve rápido. Ah, aquele que é coloridinho. Acaba a força do adubo rato. Esse que é adubo que você fala é o que é coloridinho. É. Aquele lá joga uma vez quando planta. Só quando planta. E esse aqui vem com 30 dias? Esse aqui é cobertura. 30 dias faz uma, e 40 faz outra, e quando está querendo pendoar, faz outra. Ah, antes de pendoar, não pode esperar pendoar não. Vai dar força na espiga. Na época dos pais do senhor, não adubava, né? Não, naquele tempo não. E dava milho melhor do que hoje. Só que vocês derrubavam a árvore pra plantar. Fazia roçada, né? Arrancava a árvore, arrancava... Mas os milho davam mais bonito que os milho de hoje? Dava mais bonito. Mas mesmo adubando hoje em dia, vale a pena, seu Paulo? Vale. Hoje plantar? Não passa, não dá não. O senhor falou que plantou quase um saquinho aqui, né? Plantou aqui mais de um saquinho. Mais de um? É, tudo aqui mais. Aqui, olha os fundos, tudo aí, tá vendo? Aham. Uhum. E o... Aqui pra baixo tem o tanto lá de cima, quase. Ah, é? É. E o lá de cima já tá quase no tempo de colher. Tá. Falta quanto tempo ainda? Falta uns 2 meses ainda, se dá sol, né? Sr. Paulo, por que tem umas canas de milho assim que dá mais grossa que as outras? Porque... Ela pega mais adubo que a outra. Ah.
Será que não é uma raça, não? Não é. Porque a raça é uma só, né? É. Aqui qual que é a distância que o senhor plantou isso? É mais ou menos um metro, é 4, 5 grãos por metro. 4, 5 grãos por metro. É, tem 5 aí, ó. Eles não falam que plantar de tria assim não gasta mais adubo, seu Paulo? O quê? Não. Eu já ouvi dizer que gasta mais adubo assim. Do que de cova? Do que de cova. É. Porque a cova, eles falam que é uma mãozinha só pra uma cova de 3, né? 3. Mas aqui você acaba jogando uma mão pra 3 também, né? Não tem que ser exatamente no pé dela, né? Não. Aqui o senhor tem que capinar essa roça do senhor? Não. Ela... Passou veneno. Passou veneno. É, esse é resistente. Não precisa pôr nada, só planta e cuida. O que que o senhor acha desses mid de hoje, seu Paulo? Uai. O senhor que já pegou a época do passado que não precisava dessas coisas. Então, o mid de hoje tem um mid bom, um mid fica grande, um mid para consumo, para vender. Verde, esse é o... Como é que fala? 10,51. Ah. Esse aqui já é transgênico, sabe? Aham. Não 10,51 não. Aqui lá da broca. Não, mas eu falo assim, ó. Para saúde. Para saúde, o senhor acha que é a mesma coisa? Não. Faz mal? Esse aqui tem outro gosto. O senhor acha que a gente levou vantagem de fazer assim? O senhor acha que não levou? O que, que o senhor pensa? Sei lá, levou vantagem, porque não precisa pinar isso aqui, né? Aham. Não precisa passar enxada, nada. Aham. Mas para nosso consumo, você acha que mudou alguma coisa? Que ele é pior, que ele é melhor? Não, o quê? Não é pior, não. Acaba sendo a mesma coisa. Não tem pamonha aí do nosso como a mesma coisa? E quando cai assim um pouquinho na foinha dele, não faz mal, não? Eu tiro, né? O senhor tira. Senão queima essas foinhas de baixo. De baixo não precisa, não. O senhor tem costume de chegar uma terrinha no pezinho do bicho, pai? Não. Não, aqui não precisa, não. E vai soltando garfo, lá, ó. Aqui, ó. Vai é garfo que chama? Ali, ó. Olha lá. Que lá chama garfo? Garfo. Vai agarrando no chão. Parece uma mãozinha, né? É. Olha lá, tá vindo de roda. Vira, bonitinho, né? Aí segura. Se ventar, o milho não cai. E o senhor faz o que com o milho aqui? O senhor vende ele? O senhor usa pra gasto? É, pra gasto, pra vender. Que nem eu, se eu comprar uma picadeira igual que é triturador, eu deixo pra triturar, pra gasto, né? Aham. Também. Aí o senhor mesmo tritura. Se for pra me levar pro sul, não... Não compensa. Tem que pagar, hein? Mas a intenção do senhor é vender a roça de milho do senhor? É. Que já tem um aí que já tá pra colher, né? Já. O senhor falou que plantou lá em cima, lá deu mais de um saquinho, né? Deu, plantou aí em novembro, dia 8 de novembro. Aqui, ó, sobrou um restinho aqui, ó. Dia 8 de novembro, nós plantou aqui lá, o velho. E ele já... Já tudo granado. Uai, já tá checando. Tudo granado, né? Já. E a turma tinha um tal de querer quebrar o pé do milho, existe isso ainda? Dobrar. Precisa disso? Nós dobrava, pra plantar feijão. Ah, era pra ele não fazer sol, é. Então. Pra ele não fazer sombra. É. Não, então não era ele. Porque eu achava que se quebrasse ele secava mais rápido. Nós dobrava uma rua pra lá e outra pra cá. Ah. Duas linhas de feijão aqui, ó. Plantava o feijão pra aproveitar a chuva. É. Aí o feijão vinha, trepava no milho. Ah. Enchia de baixo o milho, assim. Enchia, difícil até pra arrancar. E mas era bom pro feijão, então. Era bom. Tem que dobrar. Olha, agora porque eu achava, seu Paulo, que o milho quebrava, porque se não quebrasse ele não secava direito. Não, ele seca no pé. Não ele tem cai nada. De espiga assim, daí, ó. Ele não cai... tem nada disso. O cara já veio? Já, ele tá almoçando. Ah, o milho quando seca, ele fica bem sequinho, ele faz assim com as espigas, ó. Ah, entendi. Pra não molhar a ponta. Ah, e aí ela escorre, né? Escorre pra baixo. Quando você quebra, ela escorre pra baixo. Não embolora, não. Tem essa ciência também, então. Quando a maritaca come, o problema é que ele dá bichinho. Na ponta da maritaca. Você viu? Quando tá quebrado assim, não dá, ela não come. Não come. Olha lá, o senhor falou... Igual que milho, se você dobrar ele, elas não comem. Ah... Mas vai dobrar aquele mundo de milho, né? Entendi. Como é que faz? O senhor falou do corgo lá, daqui dá pra ver ele, ó. Olha lá, ó. Tá vendo? Olha. Lá, ó. Era um reguinho da água. O ano passado não fez isso. Era um reguinho da água, seu Paulo. Era um reguinho, olha lá. O ano passado não fez isso. Tá vendo? E nessa época dá uns peixes maiores ali? Dá. Se pescar, pega coisa maior. Não, mas não dá um...
Lambari grande. Sei lá, tilapa, uns pial, essas coisas não dá, não. Bag dá. Bag dá. Nessa época da cheia é mais bom de pescar? É. Ah, entendi. Não, pescar não sei se tem lua não, mas pra catar porco, essas coisas tem. Tem a lua certa. Tem. O senhor tem um genro que é pescador, né? Tem. É largado mesmo, da minha filha, né? Tô vendo o senhor pisou na formiguinha aí. O senhor usa veneno aqui? Usa. Qual veneno vocês usam? Nós usa, me chama, gente. Regente. Regente. Ele é em pozinho, você põe um pozinho que você dilui. Ele vem num copinho assim e você põe em 2 litros d'água. Sabe o que eu ouvi dizer desse aí regente? Fica que nem um leite, aí você põe no oio. Eu já ouvi dizer que se você não achar o oio, você põe na formiga. Passa na formiga e ela mata. Você põe 10 formigas no um oio de formiga que ela mata tudo lá dentro. Ela mata tudo, eu já ouvi dizer isso aí. Mata. É, eu fiquei, eu falei, rapaz, mas o trem é forte mesmo. É que forte. Era, mas ele não mata a formiga, né? A isca, tem um problema, a isca. É bom quando na seca, porque você põe ela, não moia, né? Se ela moia, a formiga não carrega mais a isca. Na seca é bom. Na seca ela funciona. Às vezes tem um carreiro que vai pro meio do mato, aí você põe no carreiro aqui, que é pastor. As carrega, né? Aí não precisa você andar no meio do mato pra, pra caçar formiga. Diz que não mata a formiga, mata o fungo que ela come, né? Aí elas morrem de fome, né? É. Mata lá dentro, os fiotes, tudo, né? É. Aqui tinha umas formigas, ó. Eu não consegui, só um e o que eu vi. Por isso que eu. Aqui, ó. Não vou responder, não. Tava carregando. Se tivesse vindo 3, eu ia pôr o regente nelas. Tem que ter no mínimo umas 3, 4. 3, 4. Molhar elas. Você molhou elas, vai pro oio e acabou. Porque aí você for ver, não gasta veneno nenhum, aí. Você só de você dar um banho na formiga. Não, aqui não tem formiga, faz. E quando tem elas, ataca o quê, seu Paulo? Ah! Elas gostam muito de romã, pé de romã, assim, mangueira. Eu tinha um pé de manga ali de. Como é que fala? Mangaada, parece que era. Tava assim já. E saiu um oinho de formiga, me rapou a guia do pé de manga tudo. Quando eu vi. Ah, já tinha morrido. Aquilo ali é tomate? É. Mas vocês plantou tomate, é isso, não, pô? Nasceu. Mas aquilo ali nasceu sozinho? Nasceu. Mas olha o tamanho que tá aqui esse tomate, moço. É. Eu tenho outro mais pequeno. O senhor jogou algum produto aqui? Ah, tem esterco, né? Olha o tamanho, gente. Esterco e adubo. Que lindeza. É. O senhor jogou esterco e adubo? Eu tô na lavourinha do pequeno assim, ó. Olha lá, bem? Ela. Olha lá, e ela carregou bem? Vai lá ver, tira a foto. Vou lá filmar. Enquanto eu cuo o adubo, você vai lá. Ela carregou bem? Carregou, vai lá, você vai pro rio. O senhor joga só adubo? Eu joguei esterco também lá, fiz cobertura de esterco. Esterco de quê? De porco e de galinha. Aí o senhor deixa eles curtir. É, mistura adubo e joga. Eu vou lá mostrar pra turma. Vai dessa rua aí. Aqui? Aí, gente, ó. Então as pimenta, pimentão, né, que chama. Olha que beleza. Aqui é o repolho que falou, ó. Falou que ele põe e compra muda. Começando a dar cabeça, ó. Bonito. Aí o tomatinho, ó. Nossa senhora. Olha isso, gente. Que coisa linda. Ele não plantou muito, não. Deve ser pro consumo dele, ó. Só pro consumo. Ó, esse tomate é assim. O tomate é segredo. Ah. Você tem que desbrotar ele, tirar aquelas folhinhas de baixo. Chama baixeira, aquelas folhinhas de baixo. Baixeira. Baixeiro. Ah. Desbrotar e amarrar. Você viu lá como é que tá? Aham. Amarradinho. Senhor, não cai. O senhor fez as estaquinhas bem feitinhas lá, né? Tá aqui aí amarrando, eu vou estar amarrar. Mas está os cachos assim que tá parecendo um cacho de uva, de tão bonito, hein? Tá mesmo. Tá bonito mesmo. Beleza? Chique! Bom demais você! Bom? Chegando da escola? Ah, cheguei agora! Só assim pra turma acreditar que essa molecada estuda, né? Todo dia! Eu boto o filme dos moleques que moram na roça, o povo fica assim... Esse menino tinha que estar estudando! Mas vocês estudam, né, Caio? Lógico aí!
Começar o vídeo já falando, né? Uhum. Do seu canal lá, você tem um canal, Caio Furini. Tem. Quem não for inscrito, já se inscreve. Já vamos lá. Inscrever, eu vou deixar na descrição. Vou deixar aqui no card aqui também, turma, ó. Vai tocar aqui o canal do Caio. E a sua rotina aqui, como é que é, Caio? Olha, eu cheguei agora, já almoço rapidinho, sabe? Uhum. Já troco de roupa ali, uhum, e já vou pegar no batente. Que ajudar meu avô na horta. A avó já deixou o almocinho pronto? Já. Rapidinho, deixa pronto. Tem um vídeo aí, gente, ó. Da avó dele fazendo um almocinho aí pra nós. Eu já almocei. Porque o povo aqui almoça cedo, né, cara? Almoça. É 10h30, 11 horas, tá almoçando. Já tá almoçando, porque tem que pegar na tarefa já depois, tem, né? Fazer um quilinho, né? É. E aí, cara, vai trabalhar agora? Agora vou. Tá preparado já? Preparado. Pôs o uniforme da roça. Uniforme da roça, é? Uniforme da lavoura. Matraca. Que matraca? Chama. É. É não, essa que o senhor tem? Nós tem, mas eu não sei plantar aquilo, não. Só meu irmão que sabia. Ah. Meu irmão já plantava e tampava. Ele fazia assim, ó. Tá. E passava o pé. Tá. Passava o pé. Ela já aduba e joga o semente. Já ia marcando a rua, ó. Ah. E fazia assim, ó. Entendi. Ele plantou arroz aqui tudo, ó. Vinha arrastando o pé. Aqui daqui pra baixo ele plantou, encheu de arroz, né? Colheu 60 sacos de arroz. Dá esse rego pra baixo, que é nesse brejão aí, ó. Não tinha esse mundo d'água, não. O corgo era limpinho, sabe? Era mais. É uma água cristalina. Ele plantava dessa largura, a cova da outra. Caía uma barra de 10, 12 carocinhos de arroz cada cova. Ele plantava, batia batraca e já passava o pé. Mas o arroz pode ser isso tudo? Pode. Estande de caroço? É carocinho. Mas dava certo, normal? Dava. Nossa. E a água que rega aqui é... O sistema de vocês aqui é aquele que rega o pé da planta, né, Caio? É. Como é que... Não é gotejo e não é... Tripa. Com aspersão também, né? Não é? É, não é nada. É ele rega o pé da planta. Isso, eu não rego. E você só liga quando tá precisando? É, quando tá chovendo, a gente não liga, não. E é bom, né? Que não, se for uma horta, não suja não a planta, né? Que molha só o pezinho dela. Só o pé. E quem que faz os regos? Nós mesmo. Vocês mesmo? Nós mesmo. Como é que é a ciência disso aí, pô, Caio? Ué, a gente sempre faz um nível, né? Porque se você... For subindo, a água não vai, né? Uhum. Sempre tem que descer, né? Sempre descendo. É, porque se for subindo, a água vai empoçar. E vai com a enxada? É, com a enxada, você vai fazendo, sabe? E aí na hora que acaba a tarefa, vocês fazem um teste. Isso. Aí se a água empoçou, a gente tem que ir descendo. Aí dá mais trabalho, sabe? É por isso que a gente sempre faz mais descendo, sabe? Aí ela vem fazendo um S. Isso. Ela vem fazendo... Ela começa lá... Aqui que você vê, ó. Olha lá, ela vem descendo, descendo, descendo. Aqui já quer mais alto, ó. Ela já vai subindo, tá vendo? Ah, tá. Aí aqui ela desce. Desce de novo, ela entra aqui. Isso. E assim por diante. Não, ela não entra aqui não. A gente troca de rua, né? Troca de rua. É. Ah, entendi. Vocês jogam uma terrinha no fim da rua dela. Isso. Pra escolher qual que vai entrar. É. A água. Ou pela borracha, né? A gente coloca na rua, passa pra outra. Deixa eu passar pra essa rua aí, peraí. Você tava falando que você viu esses cotezinhos, esses bichinhos. É. Olha, eu vi eles ali, ó. Vendo, ó. Uhum. Beirando ali no pé de goiaba pra lá. Eles devem vir comer goiaba aí. Vem comer goiaba, que esse coquinho, né? Eu vi ali nos fundos da sua casa, tem uma goiabeira top ali, hein? Tem, vixe. E aquela goiaba ali, que cor que é? É vermelha. Vermelha? Dá muito bicho? Não. Que ela não dá, não. Fala pra você que a gente não fertiliza, não faz nada e não dá bicho, rapaz. E ela é boa, né? Boa. Vixe. Nossa, eu tava olhando. Eu não comi, não, mas eu vou comer depois um. Vou comer. Que eu for embora, eu vou apanhar uns pra eu levar. Uns goiabona bonita, moço. Ah, e aí o busão traz você todo dia? Traz. Traz e pega. Que hora que ele passa aí de manhã? Fala pra você. Vai falar que é cedo. Não é, rapaz. Ele passa aqui 6h da manhã. E você tem que estar na escola às 7? 7. E a gente pega aluno, hein? A gente pega mais de 16. E você não é o primeiro, não, né? Eu sou o primeiro. Você é o primeiro? Sou o primeiro. Mentira. Aham. Uhum. Você é o que acorda mais cedo, sou. Então. Eu tenho que acordar às 5h30. Nossa. Tem gente que acorda 5 horas, né? É. Sério, você tá? É. Eu tô no primeiro. Você bombou alguma vez, Paulo Caio? Não. Eu nunca bombei. Eu entrei atrasado uma vez, né? Foi que eu fiz
Era pré 1, pré 2 e primeiro, né? Ah, aí, entendi. Eu fiz o pré 3. Fiz o pré 2 duas vezes. Entendi. Porque só entrava no primeiro ano. Com a idade? Com quem nascia até 30 de março. Eu nasci dia 3 de abril, por 13 dias. Eu não entrei, rapaz. Você falhou um ano. Falhei um ano por 13 dias. Porque a turma da sua sala, essa é mais nova e tá na mesma série que você. É. Rapaz. Porque elas faz em fevereiro. Mas você acha que prejudicou você muito? Não. Não, né? Não. Diferença de idade de vocês é pouca. É. É coisa de mês, né? E você tem vontade de estudar alguma coisa na hora que acabar o ensino? Agronomia. Agronomia. Eu já tô nesse ramo, né? Aham. Uhum. Eu já quero estudar agronomia. E talvez conquistar uma fazenda e ser agrônomo da minha própria fazenda. Aham. Uhum. Não trabalhar pros outros, sabe? Uhum. Ou também abrir uma empresa, sabe? De contratar outros agrônomos. Uhum. Pra ir suportizando as outras fazendas. Entendi, pra dar suporte. Isso. Das plantas aqui, o que, que o vô já plantou? Nós já que plantou... Você já pegou aqui, já viu? Brigela, giló, couve, pimentão, tomate, tudo que... Tudo isso aí já vi aqui. E qual dessas que você acha mais custoso? O giló e a brigela. Por quê? Porque eles é custoso de se mexer e eles pinica. Ah. Você vai apanhar esse pinico, você vai passar veneno nesse pinico, você vai adubar esse pinico, você vai capinar eles pinica. E é o que é a fruta que dá mais, né? Ah, é? É. Xis, dá muito, nossa senhora. Dá até 5 meses de vida, tá dando. Pode se dizer que é uma das que compensa mais. Sim. As que eu gosto mais de mexer é tomate, pimenta, pimentão. Por que que é bom, cara? Ah, porque você trabalha mais em pé, né? Você não agacha muito. Porque até eu sendo novo, falar pra você, até eu sendo novo, dói as costas, né? É, né? Porque imagina você ficar assim, ó, o dia inteiro, dói. Ainda bem que não é todo dia que faz isso, né? É, ainda bem, né? Mas também quando faz também, rapidinho eu cabo, né? É, mas você já trabalhou na cidade alguma vez? Não, nunca trabalhei. Rapaz, ficar fechado numa fábrica. Numa fábrica. E pro vô compensa mesmo assim, ó, com maritaca, com... Compensa. Ixi. Esses bichinhos que dá aí no milho. Bom, esse milho aqui, o milho, né? O milho mesmo, dá muita broca, né? Aqui em cima? Isso. É os bichinhos que comem, né? Ela come pendão. É, come tudo. Broto do pendão, né? Pendão. E... Que vocês fazem? As maritaca. Aí nós jogamos o veneno, né? Aí mata a broca. Mata a broca. Esse a gente não tem. Esse não tem broca. Não? Porque esse aqui é o transgênico. Já é a raça do milho pra não ter, sabe? Esse aqui, ó, você pode passar veneno de mata-mata no meio. O Roundup. Mas e o veneno de... É herbicida que chama o veneno pra... É. Pra jogar no milho, é. E esse herbicida aí, ele... É... Ele não ofende a planta, não. Uh-uh. Só o inseto. Só. E agora vai lá buscar mais? Não, tem outro aqui. Ah, já tem outro aqui no jeito. Então ajuda aí o menino a chegar aos 10 mil inscritos. E rumo aos 100 mil, né, Caio? É lógico, opa. É isso aí. E se vocês não forem inscritos também, no meu canal, inscreva aí no canal, deixa o like aí no vídeo. Eu vim aqui hoje filmar o Caio, porque ele filma o dia a dia dele aqui, a rotina na roça. E é uma vida bonita, é um lugar bonito demais, gente. Olha pra vocês verem. Olha a lavoura de milho dele, ó. Bambuzal lá embaixo. Depois eu vou te mostrar a minha horta, sabe? Então a horta sua que você tá minha, que gravando eu aí direto, né? Tô gravando direto. Eu plantei feijão, plantei mandioca. Plantou mandioquinha. É. Acabou aí? Acabou agora. Mas do latinha dá e sobra. Porque aqui, ó. Olha aqui. Aqui é duas ruas de milho. Falar pra você, olha aqui, ó. Tá vendo aqui onde é que tá coisado aqui? Uhum. Diga aqui quem que comeu a semente. Capivara? Saracura. Ah, é? Por isso que falhou assim? Por isso que falhou. Porque a gente planta semente, elas cavucam o chão e cada semente. Rapaz, mas é sem vergonha. Ih, mas arrancou muito, ó lá. Arrancou tudo, ó. Era pra ter tudo no milho aqui, ó. Por isso que tá faia assim. Por isso tá falhando. Elas acham. Elas comem. Por
Né? Primeiro o povo a caçar perdiz com cachorro. Eles tinham um cachorro, o cachorro ia assim, ó. Ele ficava aqui com a espingarda. Uhum. O cachorro ia, pegava o faro da perdiz. A perdiz era uma franga. O faro é o cheiro franga, dela. É o cheiro. Ó, que ela voava e ele tirava. Ah. Ela caía no rastro. Você lembra que primeiro tinha 10, 15, 20 cachorros? Ah. Os fazendeiros saíam caçando viado. Uhum. Matar viado. Falava. Eu não cheguei a ver essa. Então, nós viu. Um dia nós matou. Nós tínhamos uma roça de milho em Riba, né? Ele arrendava o rastro, tinha um rancho. Uhum. O viado acuou, né? Eles acuou o viado e perdeu do viado. Nós tínhamos um rancho, o viado veio pé pro pé, entrou dentro do rancho e deitou nosso. O deitou? Nós estávamos lá dentro do rancho. Ele estava cansado de o viado, sabe, de correr. Uhum. Aí deitou, o pai pegou ele. Ele deu 28 quilos de carne. Nossa, que beleza. Naquele tempo. E era gostoso? Nossa senhora. O viado, a carne do viado é melhor do que de carneiro, de cabrito. Você tá brincando? É. E foi uma época de Natal, rapaz. Natal parece que era numa sexta-feira. Isso foi na quinta-feira, o pai matou ele. Foi quase um presente de Natal, ué. Pra trazer ele, aí nós piou os quatro pés dele. Ah. E piou os quatro pés e arrumou um pauzinho assim, sabe? Aham. Comprido. E o pai pegou de um lado, eu peguei do outro. Eu veio lá. Andou uns 2 quilômetros com ele nas costas. O viado pra trazer aqui. Era aqui mesmo que vocês moravam? É. Nós arrendávamos as terras bem lá em Riba. Onde tem que a represa. Perto de pra baixo tá a represa um pouquinho. Nós arrendávamos tudo ali. Hoje vocês não vê nada mais lá? Não. Hoje tem viado, mas é difícil ver isso. Eu não sei aqui agora que lado que eu vou jogar. Quando esse novinho aqui o senhor joga também? Vou jogar um pouquinho. Aproveitar que tá com a mão na massa? É. Mandar o cara jogar, porque eu tô com as carinhas doendo já um pouquinho, sabe? Uhum. Eu acho que lá de baixo é melhor, a leira tá mais quadrada, né? Aí vai correr pra lá, né? Entendi. Eu risquei tudo que é inchado aqui. É? Daqui pra baixo, ó, você tá vendo, onde tem milho, tudo lá de lá. Risquei tudo sozinho, Deus, o cara ia plantando. Tudo inchada. Eu pegava a rua que saía lá. Ele vinha e jogava o adubo, passava corrente, uma corrente nós temos para misturar o adubo com a terra um pouquinho, sabe? Uhum. E vinha jogando milho. Aí depois vinha tampando com a enxada. O senhor está com quantos anos, seu Paulo? Vou fazer 78. 78? Eu sou de 44. Rapaz, eu o senhor está. Dia 8 de junho. De 44, dia 8 de junho. Será que o senhor não é mais novo, não? Não. E não preencheram seus documentos errados, não? Não. Ixi. O senhor tá muito sacudido pra idade que o senhor tem, ué. Então, eu fiz cirurgia do coração, pus válvula, sabe? Eu tenho válvula. Uhum. Eu tenho um reloginho dentro de mim. Olha. Só que eu não posso andar com celular, esse negócio que tem, igual você tem essas câmeras aí, eu não posso andar com isso. Por quê? Porque prejudica o reloginho que tá aqui dentro. É? É. Aí dá mal contato. Ah. Aí pode dar alguma coisa, né? Entendi. Já falaram isso pro senhor? Já, o médico falou que você não podia andar com o celular, porque o celular é dar contato com o reloginho. Então você quer dizer pra mim que essa horta aqui foi tudo feita no braço? É. E essa manga que o senhor... Parece uma polaina que o senhor tem no braço. O que que é isso aí? O quê? Esse trem que o senhor põe no braço, o que que é isso? Isso aqui? É pra não tomar sol? É, pra não prejudicar o braço, que vai relando essas folhas aí. As sapecas. Não é que sapeca, eu tomo uma levã e costumo ficar roxo. Olha aqui, Caio, joga esse tantinho. Desse lado é melhor, Caio? Uhum. Joga esse tantinho aqui, Caio. Jogar nesse aqui só? É. O de lá nós joga sexta-feira, né? O segundo. Esse é pequeno. O de lá, pra lá, só esse. Aqui dá um gás no milho, seu Paulo. Nossa. Essa é a cobertura. É. Isso aqui é muito, Caio. Isso aqui vai ser menos um pouquinho, né? Sei lá. Pode pegar um pouco na lata lá. Ô, seu Paulo, você estava explicando para mim. As plantações de café antigamente era diferente. Hoje eles põem para um café petitinho. Antigamente era um cafezão alto, né? O senhor falou que fazia cova de 4 metros. Não plantou aqui já café, meu pai. Ele rachava madeira e tampava as covas. Com as madeiras, sabe? Para não tomar sol. Não quer ficar desse tamanho, ó. Mais pertinho um pouquinho, Caio.
Aí fazia uma cova de quatro pontas, né? Um quadrado. Ponhava um grão de café a cada canto. E cobria com esse negócio que eu falei, você rachava essas tabocas que tinha taboca, em baú, essas coisas, e ponhava. Assim, tampando as covas. Então o café fica assim, ó. Depois tirava. Eles não tinham mania de fazer a muda, não? Não. Não fazia, não, pra tava caroço. Porque não devia ter saquinho, né? Não, não tinha nada aquele tempo, não. Era difícil. Plantava o caroço direto no chão? No chão. E aí quando falhava, vinha e plantava de novo? É, mas não falhava, não, porque o caroço de café tem dois grãos, né? Aham. Uhum. Você sabe que ele é partido do meio, né? É impossível que ele falhava um, não falhava. E se nascesse os dois? Aí tirava, né? Aí tirava. Tirava um, ficava um, ficava quatro pés. Então né? Numa cova de quatro buracos, de quatro metros, você colocava um em cada ponta e aquilo ali se tornava a rua. É, a rua. Porque repetia. Só que mas não fazia no trator, não? Era na mão? Era assim, ó, fosse pô. Não tinha trator, não. Não? Não, a rua era assim, ó. Vamos supor, é uma rua assim. Uhum. Vamos supor, daqui ali tem 4 metros. Hoje parece que... Plantava de 4 metros aqui. Depois plantava outra cova aqui no meio, sabe? Aí estava 2 metros para cá e 2 para cá. A outra rua, a mesma coisa. Só que aqui é 4 metros de largura. E eles faziam assim porque o pé de café ficava mais grande naquela época, né? Ficava. Hoje eles não deixam o café ficar grande daquele jeito, né, São Paulo? Mas tinha pé de café no Santa Amélia, meu pai muito café, sabe? Nós, eu, meu pai e minha irmã, meu irmão também ajudava, tinha dia, tem dia que não ia. Nós pôr muito café, nós apanhava 80 arqueiros por dia. E nós... tinha uns pés de café que tinha que apanhar de escada, né? Dava um saco, de escada. Dava um saco. Olha, esse mamoeiro aqui é o papaia? Não é. Olha o jeito que nasceu, gente. Nasceu um brotinho aqui, tá dando, né? É. Rapaz, que coisa linda. Esse aqui é remédio, linda. Né, Helena? Mexendo mesmo? Ora pra nós. Aí eu marrei ele aqui, ó. Esse aqui é um remedião. Ora pra nós. Faz salada. Uhum. Né, Helena? É. Ferve, bebe o chá. Faz bolinho. Sabia que uma folha dessa aí tem 73 calorias? Ela é igual a carne mesmo. Não, ela tem proteína. Você mastigou já uma folhinha dessa? Vou experimentar. Ela é baba. A folha? É, baba um pouquinho. Ela é babentinha. É igual mais que água. Aí, ó. Não é mesmo? É. Aqui, ó, uma rua de café naquele tempo, cara. Vamos supor, isso daqui, ó. É 4 metros de largura. Aqui é 1, 2, 3, 4. Tá vendo aí? Fica aí. Rapaz, é longe aí. Então, essa não juro, ó. E aí o pé crescia e virava árvore. Virava, tampava quase tudo. Porque plantava outro no meio, sabe? Plantava de dois aqui, dois aqui. Não ficava um metro hoje que eles plantam hoje? Hoje eles fazem com metro porque eles correm com a coelheira, né, São Paulo? Não ficava igual ali hoje, que desse tá 70 centímetros, 50. Dois metros ficava um pé do outro aqui. E a rua ficava sempre a 4 metros. 4 metros. Você pegava a enxada aqui, você tinha que empinar tudo. Não tinha veneno naquele tempo, não tinha nada. Era na enxada mesmo. Em vez do mato estava assim, você molava bem a enxada, só fazia aqui, ó. E não tinha vantagem a ficar essa distância, né? Não. Não tinha. A vantagem é que dava mais café, né? Ah, um pé dava mais café. Nossa senhora. E naquela época tinha as geadas que tem hoje? Uai, sempre caía, mas é difícil, né, Helena? Era raro. Uai, que eu lembro, meu pai morreu no mês de junho, aí caiu uma geada, né, Helena? Caiu. Aí depois eu não lembro que caiu mais. A senhora mostrou num outro vídeo. Olha aí como é que tá ele bonito. Canela, né? É, olha o isso cheiro. Isso aqui é a frutinha dela? É, a sementinha. Aparece uma nozezinha, né? Essa é gostoso. Essa aqui mastiga a folha também? Mastiga. Olha, isso aí faz um chá, ei, trembão. Ela é meio doce. Meio adocicada. É, meio adocicada. Ei, minha adália tá cheia de flor, ó. Badala. Cheirosa. Olha aí, você vê. Bonita mesmo. Olha aqui, minha coisa, ó. Isso aí é o... Nas covas do cemitério. Você conhece essa planta aqui? Ai, eu já ouvi dizer o nome dela. Gordinha. Gordinha? Não. Não é borduega, não? Não, isso aqui é... Fura tacho. O nome dela é fura tacho. É de comer também. Aqui, ó. Isso aqui, ó, você põe as folhas aqui, ó, assim, ó. É de comer. Aí, você põe lava bem lavadinho, aí você pica um monte dessas folhinhas, aí você amassa umas duas pimenta bode no meio,
Aí quebra uns dois ovos, põe uma colher de farinha. Ih, já ficou e bom, frita, já. Rapaz. Fala num trem gostoso, tá faz aqui. Faz um bolinho. Bolinho. Chama Basta, você pode você fazer salada Basta. Também. Quem gosta de salada crua também pode aí, fazer. Esse frutinho dela aí não come, não? Isso aqui é Basta. Isso aí era a sementinha Barça, né? Dela. Deixa eu ver aqui, ó. Olha aí pra você ver gracinha, as florzinhas dela, ó. Daqui tem muito, aqui é praga. Eu corto muito, sabe? Ih, eu faço muito bolinho, mas vai indo sem enjoa. Bonita tá pimenta, Helena. Foi congelar aqui essa? Aqui, ó. Isso aqui é minha orquídea, tá soltando dois cachos. Eu filmei uma sua orquídea da senhora. Você filmou? Ó. Oh. Aqui tá dando flor? Olha que beleza. Essa aí é a pimenta? Qual que é, seu pau? Essa aqui é a boa, olha aqui, pra você ver que nossa. Beleza, olha. Essa é mais forte, hein? Olha aqui. É boa. Essa é boa. Essa é aqui. Foi no frango, essa verde aqui, uhum. Ó. Foi essa que a senhora pôs no moinho? Você faz não, um frango? Não, eu pus com o marinho, né? Com o marinho. Faz um frango, Luca, põe duas pimentas dessa, massa bem põe no meio do frango, você vê. Verde ou madura? Verde que é bom, né, Helena? A verde é boa. Ela é... Melhor ela é, que ela... a madura. A madura é mais... Muito dura, forte. Né? É mais forte. Olha aqui. Aí, a minha olha. Flor. Olha aqui minhas rosinhas, ó. O senhor fuma um cigarrinho, né, seu pó? Eu fumo de vez em quando. Né? E o pulmão do senhor, como é que tá? Vai. Até hoje dá com a pulmonia porque é friagem, né? Aham. Uhum. Mas agora eu vou fazer exame. Vou no médico pulmão, vou ver como ele tá faz três vai dar uma anos. Olhada. O senhor vai dar uma olhada lá. Eu não tenho canseira, graças aí, a Deus. Mas ele já mandou você parar de fumar, né, seu pó? Ah? Ele já pediu pra você parar de fumar, já né? Já pediu. Mas não dá, né, seu pó? É. Acostumou é. A vida toda fumando, né? Eu fui num homem, dona Helena. Você fuma também algum cigarro, né? Não, eu não fumo, não. Eu fui num homem, filmei um homem aí. Ele falou que foi parar de fumar. Deu abstinência nele, quase morreu. É um vídeo que é dele abstinência? Lá. Abstinência é igual o cara que usa droga, sabe? Ah, sei. E para de usar. Para aí, de uma vez. Aí não pode, enche e morre. Aqui, minha gente, ó. Neguinho amarra porco pra curar. E não sei o que. Aqui, ó. Nós entra no chiqueiro mesmo pra curar o porco. É. Vai tomar a mordida aí, moço. Ah, mas fazer o quê? Olha. Ei, ele é bravo. Esse aí tá vai, assim porque castrou. Vai, Caí. Ó. Chega perto e manda lá no portado mesmo. Vai, pode chegar perto. Aí. É, deixa, quer ver? Quanto tempo demora para cicatrizar, seu Paulo? Oh. Ah, eu fiquei 8 dias ontem, eu capei ele. Já era para ter cicatrizado. Não, eu fiquei 8 dias, ontem foi segunda, né? Não. É. Passou bem, Caio? Que deu bicho. Toca aí, toca aí. Aí, fica esse que deu aí. Bicho, sabe? Não, uhum. Senti. Aí, ó, tem hora que deixa, tem hora que não deixa. Tá bom, mas tá. Ixi, tá bom. Mas todo dia tem que aplicar? Não. Não aplicou ontem, velho? Foi. Não. Foi ontem? Sabe? Foi ontem, aplicou ontem aquele... Como é que chama? É, aquele... Não funcionou muito bem, não, né? Ah. É, mas não jogou assim. Vai ser não, meio que saiu ó. Daí? Isso aqui, ó. Não jogou isso aqui, como é que chama? Quirulina. Quirulina. Que ele mata os bichos tudo. O arão, cara. Cadê o arão daí? Mas a mata bicheira é melhor, seu Paulo. E arrancou. E arrancou de novo. Tem? Olha. Que virou o arame. Vamos, tá mal, filhinha, segura aí. Você filmou as galinhas aqui? Filmei. Mas tá só com as pouquinhas aí? Só. Não, matou tudo. Matou, limpou. Tá se coisando? Tá. Aí emenda ele aí. Esse porco tá com uns quantos quilos? Aí eu quero matar com 150. Você tá com 100 mais ou menos? Tá. Tá gordo. 90, 100 já tá. Mas capou agora ainda. Ele aí dá uma... Dá... Agora ficou muito remédio. Aí dá um enfraquecido. É, não, ficou umas tetanas pra teto, sabe? Aham. Uhum. Antibiótico é pra ficção. Aham. Uhum. E Valmec é pra lombrigueiro. Não, ficou esses 3 remédios. Ficou 5 ml, 4, 3 ml e mais 5 ml. Quer dizer que ele tá imunizado, de vacina ele tá imunizado já. Só precisa sarar mesmo a ferida. É. Sarar e engordar.
Ô, seu Paulo, quando aplica esse remédio aí, não pode matar o porco não, né? Não, é 70 dias. 70? 70 dias, o Valmec é. Tem uns remédios que tem, tem uns remédios que é 7 dias. É, não briguei, né? Ah, pode, porco. Pera aí, puxa o lado de cá, ó. Só tem esse agora, aí. Pô, o lubriqueiro em pó é 7 dias. Agora o Valmec é 70 dias. Apertou aí, velho? Apertou. Aí, ele é mansinho, ó. É, isso, é. Coitado. Mansinho, mansinho. Tem uns porcos mais bravos, né? Ele é irmão de capoa que tá parida. Aquela que tá com 8? É. É irmão dela. Enxertou dela, não pode. E o cara deixou enxertar do irmão. Mas e agora? Ué, não pode, não é bom, né? Se a botina... Eu tenho medo de cair, machucar. Se o pneu do sapato tiver careca... Olha aqui o meu, ó, não tá careca não, velho. Tá não? Ué. Ah, ele fica fuçando. Tá fazendo barulho não ali. Não tá careca, só a cabeça, a botina não. A botina não. Não. Aqui a só minha, tá ó. Lisa, a dele tá boa. Ó, tá nova. Essa aí tá nova. O pneu tá novo. O pneu tá 0 quilômetro. Não é isso patina aí, não, viu? Patina não, né? Não. Patina na curva não, né, seu pó? Não, não, patina não. E esse trato aí, você faz quantas vezes no dia, Caio? Uma vez por dia aqui, ó. Na cozinha já aqui, ó. E vocês? 6 da tarde. É, a gente cozinha. O vô cozinhou de manhã, agora você vai tratar dele pra isso. É, mas esse aqui hoje não, esse aqui é pra amanhã. É. Esse tem que esfriar agora. É, tô rendo aqui. Tá bom. Vai sair um vídeo do meu canal, minha avó picando ali. Olha que beleza, olha aqui, ó. Olha aí. Olha aqui. Olha aqui, Luca. Pode comer esse mico aqui, tão limpo que é. Tão limpo, né? Pode comer. É, sua avó falou. Tá prontinho. A senhora não come não, né, Dona Helena? Eu não. Tanta coisa boa, né? Não tem problema nenhum. É que só abóbora que abóbora. É, fiadinho é, mas eu não sou não. Foi um porcão? Foi pouquinho, cara. Esse porcão você pôr não, pai. É umas 4 só. Esse roxo é beterraba? É, olha aí. É a lavagem que o Dão traz pra nós. É o Dão que trouxe. Aquele maledito. O porcão tá bom de beterraba, hein? Como é que dá a cor? É a casca? É a casca. Lá é pega no restaurante, né? É metade carne, metade pedaço. Fábrica, e pega em fábrica. Uhum. Já mexi. Não, mas eu quero esse balde. É um balde pra cada chiqueiro? Não, mas eu quero. O porco faz meio parte. O que que tem nessa farela aí, Caio? Tem farinha de soja, de milho, de trigo. Esse aqui eu bato, Lu. Vendo, ó. E milho, de soja, de trigo. Tem de tudo um pouco. Tem o que mais? De arroz? É, de arroz, farinha de soja. Trigo. Trigo. O que era? Tratado porco. Deixa a bacia. Boa. As costas já estão doendo. Olha lá. O bicho come. Agora mesmo não tem nada, hein, mãe? Você é bem mãe, cara? É. Aqui, ó. Vira, você é forte da mão da gente. Não tá nada. Um ano? Desse tamanhozinho?